Dia, boa tarde, boa noite, pessoal. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, hoje vou ensinar aqui para vocês como fazer uma faca desse facão de cortar cana aí, ó. Uma faquinha simples e rápida para fazer aí. Essa lâmina aí, ó, tava jogada fora aí, pessoal. Então a gente vai fazer aí. Espero que vocês gostem do vídeo aí, acompanhem até o final e vamos ver como que vai ficar, pessoal. Ó, eu tenho a lâmina aqui, pessoal, então já desenhei aqui a faca, ó, o modelo que eu quero. Para adiantar aqui, colei uma fita aqui, ó. E desenhei aí a faca aí. Agora vou prender aqui, pessoal, e vou fazer os cortes aí. Guarda um momento aí que eu vou prender aí e já mostro para vocês aí. Tamo junto. Até daqui a pouco, acompanha aí, pessoal. Aí, pessoal, de volta aí, pessoal. Aí já tá preso aí, pessoal. Usei esse disquinho aqui, ó, com essa esmerilhadeira aqui. Vou tentar cortar aí com a mão só pra vocês verem.
cortada. Aqui que ficou um pedacinho por causa desse grampo aqui, ó, que eu coloquei aqui. Mas aqui ele já quebra. Deixa eu passar aqui, pessoal. Que já eu corto aqui, ó. Mostro pra vocês. Aí, pessoal, cortada. Faquinha cortada aí. Agora, pessoal, eu vou só acertar aqui, tirar essas rebarbas aqui, ó. Que fica bem diferente aí, bem torta. Vou acertar aí e já mostro pra vocês aí. Aguarda aí, pessoal. É rapidão aí. E pessoal, de volta aqui, ó. Acertei aqui, ó. Acertei aqui, ó, no esmeril. Aí, ó. Pega bom. Faquinha já tá cortada agora, pessoal. Cortada, acertada. Agora eu vou furar o cabo aqui, pessoal. Que é o mais difícil. Muitas vezes eu tenho que apanhar essa parte aqui no fogo, ó. Pra tá destemperando essa parte aqui pra mim furar. Mas vou tentar furar aí e já volto com ele furado aí, beleza? Tamo junto aí. Acompanha aí, pessoal. Um vídeo rápido aí como fazer uma faca. Valeu, tamo junto. Pronto, pessoal. Cabo furado aí, ó. Agora eu vou usar um disco frepe aí, pessoal. Um disco aqui já gasto. Aqui, ó. Pra mim fazer limpeza da lâmina aí. Ó, ela tá retinha. Belezinha. Furada. Vou fazer a limpeza aí e já retorno aí, beleza? Tamo junto, acompanha aí. Aí tá a faquinha aí, pessoal. Pessoal, já de uma limpada na lâmina aí, fiz um pré-desbaste aí, ó, no corte aí, ó. Agora, pessoal, eu não vou desbastar a tela, ficar afiada aqui para não correr o risco de se cortar. Agora eu vou achar uma madeirinha aí, pessoal, para tá fazendo o cabo aí. Beleza? Acompanha aí, já eu retorno aí. Vou desenhar aí, achar uma madeirinha aqui pra gente fazer esse cabo aí. Tamo junto, até daqui a pouco. Acompanha aí, pessoal. Tá quase acabando. Pessoal, já achei a madeirinha aqui, ó. Coloquei aqui, pessoal, ó. Contornei um cabo de um lado. Contornei do outro lado aqui, ó. As duas partes aí. Uma madeirinha aí, uma ripinha aí que eu achei, pessoal, ó. Ó. Ela tem uns 2 centímetros aí de... 1,5 centímetros de grossura. É uma ripinha aí de vista de porta aí. Então agora, pessoal, eu vou pegar a serra tico-tico, vou prender aqui e vou recortar. Se não tiver a serra tico-tico, na serrinha mesmo aqui, ó, você corta, contorna aqui o cabo. Beleza? Vou cortar aí e já retorno com eles cortados aí, beleza? Tamo junto! Pronto, pessoal, já cortei os dois lados aí do cabo. Formato aí do cabo, ó, as duas partes. Agora o que que eu faço, pessoal? Eu dou uns pinguinhos de cola aqui, ó, pra mim tá colocando a lâmina aqui, pra mim furar aí por um lado e depois furo o outro. Vou acertar aqui, ó, bem certinho, fazendo com a mão aqui, ó. Deixa uma folguinha aí dos cantos. Aí, ó. Deixa eu colar aqui, pessoal. Que daí eu furo um lado. Depois colo o outro, furo o outro. Beleza? Acompanha aí. Já a gente retorna. Aí, pessoal. Colei um lado aí, ó. Já furei, ó. Colado e furado aí, ó. Agora eu venho com a outra parte, pessoal. E colo aqui, ó. E furo daqui pra lá, ó. Muito fácil, né? Colou aí agora a outra parte
E depois é só acertar aí. Vou fazer isso aí e já eu retorno. Aí, de volta aí, pessoal, ó. Cabo já furado aos dois lados. Ó, ele fica bruto assim mesmo. Mas agora eu vou colocar os rebites, pessoal. Porque aqui, ó, ele já tá na grossura correta aí, ó. Então não precisa afinar mais. Vou colocar os rebites. O que que você usa de rebite? Eu uso isso aqui, pessoal, ó. O prego, esse prego aqui, ó. Aí. Ó. Já passei uma cola aqui. Essas cabeças aqui, pessoal, eu só afino elas. Eu já deixo ela como um, como é que fala? Um arrebite aí já desbastado. Aí eu só dou uma afinada aqui, ó. Passo na esmerilhadeira ali e deixo eles aqui mesmo. Então eu vou colocar aí, pessoal, e já eu retorno aí com eles já fixados aí. Só cortar aqui, pessoal. Deixar 1,5 mm aqui. Pra gente tá rebatendo ele e fazer aquela cabeça aí. Acompanha aí que já a gente retorna. Faquinha aí já já fica pronta. Acompanha aí, pessoal. E dá like aí, pessoal. Não esqueça do joinha. Aí, pessoal, já arrebitado aí, ó. Ó, tudo bem batidinho, ó. Vai batendo em volta aí, pessoal, para ele criar essa cabeça aí, ó. Eu coloquei uma cola aqui no meio do espino, para ele ficar parar aí, ó. Agora, pessoal, vou dar acabamento no cabo aí, pra gente tá encerrando aí. Acompanha aí, pessoal, pra gente ver aí resultado final aí. Vou dar acabamento aí. Vou usar um disquinho flap aí. Com a esmerilhadeira aqui, ó. Esse disquinho aqui. Esse aqui já tá gasto, mas vou tentar com ele ainda. Beleza? Tamo junto. Até daqui a pouco. Acompanha aí, pessoal. Aí, pessoal, a faquinha finalizada aí, ó. Assim ficou o resultado, pessoal, ó. Boa pegada, muito boa de corte, pessoal. Não tem como eu fazer um teste aqui para vocês. Aí já cortei uns papel aqui, ó, para fazer um teste aí. Ela ficou muito boa de corte mesmo. E assim ficou o resultado da faquinha. Muito boa. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, se inscreva no canal, deixe o like e até a próxima.